Hoje a gente tá aqui pra fazer uma fogueira. Aqui nesse lugar seco, tudo seco, como vocês Seco, podem ver. tudinho, porque a gente é do Nordeste. E hoje a gente vai fazer a fogueira, por causa que caso você se perca, você vai fazer um acampamento. Então aprenda aqui com a gente a fazer uma fogueira bem simples com risqueiro. Tá? É. Com risqueiro, porque aqui a gente não sabe fazer aquele negócio. Enfim, Com a pedra. vamos lá. E vamos começar. E eu estou aqui com minha irmã. E vamos começar. E eu estou aqui com minha irmã. E eu estou... Esqueci de dizer. Tá? Enfim, gente, vamos começar. E bom, pessoal, a gente vai... E se você estiver perdido no mato, a primeira coisa que você tem que fazer é encontrar sacolas plásticas, papel, alguma coisa assim, Que vai acelerar o processo do fogo funcionar. Verdade. Aí você cata uns gravetinhos assim, calma. Seco, tem que ser Seco, eu não encontrei agora. Mas tem que ser gravetinho seco, gente. Aí depois você vai juntando as madeiras grandes pra durar mais. E aí você vai usar fogo. É claro. Vamos procurar agora os gravetos. Eu vou usar fogo. Bom, pessoal, conseguimos juntar alguns gravetos aqui, ó. Sim, vários, e bolsas e Sacolas, E garrafas. ali tem uma formiga E preta. a gente vai tocar fogo nos plásticos pra ir pegando pra cima, tá, gente? Então vamos lá. Pegando pra cima, meninos, sei lá. Começa botando fogo na bolsa, que é mais fácil. Tá cheio de vento, que até a gente tá usando o celular pra poder pegar o áudio. Verdade. Eu vou aqui fazer cobertura pra cima. Toma, dedo! Bom, gente! Olha o fogo, pegou! Olha o tanto! Mas, gente, se pegar no meu cabelo, eu fico careca. Olha isso, está vindo pra ali. Gente, isso daqui não é que se matar nada, tá? Que isso daqui é só palha seca que a gente pegou do chão, já tava no chão arrancado. Não tá servindo. Não pegou? E se você estiver Precisando, se você estiver perdido, alguma coisa assim, aqui fogo! aqui, a gente deu algumas dicas pra você aprender a fazer fogo, pra não passar frio e comer alguma coisa e espantar os bichos. Verdade, Isso não aí. pega. Tem que ter risqueiro, tá? Pelo amor de Deus, tem risqueiro quando sai de casa, porque é necessário. Vai que você se perde no mato. Nada a ver isso. E antes da gente ir embora, a gente vai ficar aqui mais ou menos pra ver se o fogo não pega em tudo, né, Ilse? A gente vai esperar ele parar de fazer fogo pra gente poder ir embora. Pra certificar que ele não vai pegar em tudo, já que é tudo palha aí. Então, Seco, né? Pode ficar tranquilo que a gente não tá acabando com nada, tá? Bom, já tá ficando de noite, o fogo já tá se apagando e a gente vai encerrar o vídeo. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da dica. Deixe seu like, se inscreva no canal. E acompanhe todos os vídeos. Tchau! Beijão, tchau, tchau!